Fala aí, tudo bem? Aqui é o Flagmar, fazendo um vídeo bonito, eu tô trazendo pra vocês aqui. E pessoal, dessa vez eu tô trazendo pra vocês aqui. Pra quem não sabe, é uma série que eu ensino vocês a criar um aplicativo de códigos. Se vocês querem que eu ensine a criar aplicativo de outras coisas, eu já criei vários outros aplicativos, beleza? Então se vocês querem que eu crie vários outros, comenta aí de quais tipos. Eu ia continuar com essa série aqui, mas com o tempo ficou meio difícil continuar com a série. É meio difícil mesmo, pessoal. Então, que a gente parou aqui, a gente parou em boas-vindas, ok? Aqui vai ser a mensagem de boas-vindas e que a gente vai estar precisando fazer. Vamos estar aqui vindo e adicionando o linear V e depois vindo aqui em propriedades, colocando em parent. Mudou sim, atualizou esse aplicativo aqui. Eu não mexi na atualização desse aplicativo, então não sei como é que está funcionando, beleza? Então, é bem básico, pessoal. Se vocês quiserem colocar boas-vindas aqui, um pouco mais no meio, centralizar, eu ensino como é que faz isso nos meus outros vídeos, ok? Então, você centraliza aí e vamos lá. São uma base isso daqui, tá, pessoal? São bases que segura o que a gente vai colocar, beleza? Eu coloquei o scroll motion aqui, o fundo. Tem vários jeitos de colocar códigos, né, no teu aplicativo. Tem um jeito online, eu não vou estar ensinando o jeito online porque vai precisar de um site, a não ser que vocês queiram. Tem um jeito de imagens e tem um jeito de texto, ok? Por exemplo, aqui já tá colocamos aqui, né? Já centralizamos, vamos fingir que tá centralizado. Daí a gente vai colocando um texto aqui, por exemplo, colocando outro texto aqui. E vim aqui e adicionar, por exemplo, um código. Vamos vir aqui, mudar o text view e colocar, sei lá, você bota um 2, 3 aqui, por exemplo, tá? Não é um código. E depois você vem aqui em run para vocês estarem baixando o teu aplicativo. Tem como ver até o aplicativo por dois jeitos. Na verdade, eu acho que já ensinei o jeito, né? Passa aí nos meus vídeos, nem vou ensinar então. E eu vou só mostrar agora pela imagem. E se vocês querem que eu deixe mais bonito o design aqui, continue com um vídeo assim, a meta será de basicamente uns 500 likes, tá? Nesse vídeo aqui. E eu tô fazendo esse vídeo aqui das 10 porque não tem outro vídeo para eu estar fazendo. Me desculpe pelo barulho de fundo se estiver meio ruim aqui o vídeo, tá? E como é que seria esse daqui da imagem? A gente vai vir aqui em imagem manager e depois você clicaria nesse maisinho, clicaria aqui nesse mais de novo e escolheria uma galeria para você estar adicionando uma imagem, beleza? Vamos fingir que tem uma imagem aqui. Adicionada a imagem, você vai vir aqui em propriedades da imagem view e vai estar clicando aqui na imagem e está selecionando a imagem que você selecionou. Por exemplo, você pode estar tirando foto dos códigos pelo bloco de notas do seu celular ou pelo teu PC. Recorda tá bonitinho lá no teu PC, um jeito que fique bem pequeno, mais ou menos, razoável. E daí você vai tacando aqui a imagem e você pode ficar atualizando por imagem em vez de ficar escrevendo, ok? Então, tem vários jeitos, é só clicar em run depois. Obrigado a todos por terem assistido, tamo junto!